Thank you.
Gente, boa noite, boa noite. É um prazer imenso estar aqui com vocês pela primeira vez. Quero agradecer a todos vocês, Johnny Show, Elisângela Produções e Eventos, né? Luiz Granja, João Pinheiro. Oh, delícia, né? Tem mais pra você, ninguém corre. Agora tá todo mundo de braços cruzados, que é isso, rapaz? É, mas daqui a pouquinho vai arrebentar. Né? Deixa eu falar pra você aqui rapidinho. E ainda o galeto, não sei aqui vai estar baixinho. O galeto apenas R$4 para garantir amanhã o almoço, né? E a banda Porra 2 vai fazer agora a sua participação. Ele pode botar um parceiro que quiser aí. É, pode sertanejo, o que você quiser. Aí vocês já provaram que são bons, né? Gostou, Neuza? Que é isso, gostou? Bom, agora, tem a bandeira do Brasil aqui? Que eu falei que ia dar essa bandeira?